E aí, galera, hoje nós vamos estar mostrando aqui como que você aumenta o seu som do seu celular para dar aquela balada na sua casa. Agora final de ano tá chegando, com a sua família, com o vovô, com a titia, com todo mundo, gato, cachorro, todo mundo dançando. Entendeu? Você vai poder agitar a sua festa. Com o quê? Usando apenas simples objetos, dois no caso. Aqui nós temos um tubo de linha, aquele que a sua vovó enrola aquela linha dela de costura, entendeu? Nós temos o grande, que é esse marrom, e o menorzinho, que é esse. Agora eu vou fazer a demonstração prática para vocês. Vocês vão pegar utilizando o seu aparelho celular e vão colocar o tubo sobre o falante do celular. Aquele dali é o pequeno, o médio no caso, e esse daqui o maior. Vou fazer a demonstração prática. Aqui está o modo normal. Agora eu vou mostrar o modo com as cornetas. Primeiro com a média. Você percebe que o som aumenta o dobro. Agora com a maior. E é isso, galera. Tá aí. Curta aí os comentários, comentem, só não xingue a gente porque a gente não vai responder, porque a gente tem educação, beleza? E salve pra todo mundo aí. Valeu!